gurizada, tudo de boas? Eu tô de boas, é o Kenny mais uma vez com vocês. Bem-vindos a mais um vídeo. Vídeo de hoje, pessoal, vamos falar desse produtinho sensacional aqui. Nutrialimentador Pro, com câmera Full HD, da Yekasa. Produtinho realmente sensacional, traz aí ao mercado mais alguma coisa de linha smart pra gente poder facilitar nosso dia a dia. Vou trazer um pouquinho das funcionalidades desse equipamento aqui pra vocês. Vamos tirar ele da caixa aqui junto. Vamos fazer um pareamento, vamos fazer um pouquinho das funcionalidades, rotinas, sincronização aí com o próprio app, né? Ou app terceiros, como ele funciona na base da Tuya, Alexa, e vamos falar um pouquinho sobre prós e contras. Então fica comigo até o final do vídeo, com certeza você vai gostar. E claro, antes de mais nada, se tu não é inscrito no canal, já se inscreva, ativa o sininho para receber as notificações de todos os vídeos que a gente vem lançando. E claro, deixa o like, que ele é muito importante para saber se você gosta desse tipo de conteúdo, beleza? Vamos lá, pessoal, vamos falar um pouquinho das características desse produto então aqui para vocês. Esse é um produto que ele funciona totalmente aí via Wi-Fi, conectado com o seu telefone, a sua rede, para que você tenha facilidade de conseguir ter o controle da alimentação do seu bichano, beleza? Esse aparelho aqui tem o app Cloud Control, ou seja, você consegue controlar ele via Wi-Fi, né, ou rede, onde você quer que esteja. Ele tem um backup então, que ele funciona com bateria, então caso sua rede caia, caso você fique sem internet, sem luz, ele consegue funcionar aí com baterias auxiliares. Ele tem a porção certa no tempo certo, então ele consegue proporcionar ao seu bichano ali a porção que você quer desejar para a alimentação dele, certo? Ele tem capacidade de até 6 litros de armazenamento de ração dentro dele, obviamente ração seca, certo, pessoal? Compatível, obviamente, com o app da Yekasa, por funcionar novamente, como mencionei para vocês, com base na Tuya, funciona aí na Smart Life também, sem problema algum, tá? Ele tem um botãozinho que a gente consegue alimentar o seu animal clicando, caso você não queira acessar o aplicativo, sinta que ele está com fome, vai lá, aperta o botãozinho, ele libera uma porção para seu bichinho também, tá bom? Captura de foto e vídeo, como eu mencionei para vocês, câmera, ele trabalha Full HD e visão infravermelho, o qual deixa aí uma visibilidade excelente durante a noite, que você consegue ter uma boa visão se seu bichinho está procurando comida, como é que ele está se comportando, mesmo com as luzes totalmente apagadas, certo? Esse equipamento aqui, ele tem uma quantidade de até 20 porções, ele tem o tamanho certo para o alimento do seu animal, porque ele trabalha com até 10 milímetros da ração para capacidade de dispersão do alimento junto à tigela, trabalha somente na conexão 2.4 GHz, da sua rede de internet, ou seja, ele não vai conectar na 5.0. Entrada de alimentação USB, 5 volts, 2 amperes, certo? Acompanha, obviamente, isso para a gente poder ter as usabilidades do equipamento. E agora, sem mais delongas, a gente vai fazer o unbox desse produto para vocês juntos aqui, tá bom? Vamos lá, vamos abrir a caixa aqui para vocês verem como funciona. Aqui, ó, olha só. Aqui tem algumas as características, vou deixar, como eu mencionei para vocês, eu vou deixar para vocês essas informações também. Aqui já um aviso dizendo que ele também trabalha somente na 2.4 GHz, alguns avisos aqui na própria caixa, tá? Vamos tirar aqui então ele da caixa para a gente poder ver como é o equipamento, tá? Vamos lá. Olha só que belezinha. Deixa eu botar a caixinha de lado agora aqui. Ó, não tem mais nada nele aqui dentro. Tá a caixa de lado. E aqui está o nosso brinquedo novo, pessoal. Muito bonito, realmente muito bem acabado. Vamos tirar ele do plástico aqui. É um equipamento de excelentíssima qualidade, acabamento realmente excelente, pessoal. Mais algumas características que ele vem na tampa superior, né, sobre a marca. Olha só que legal, ele vem aqui com um saquinho aqui para poder não umidificar a ração. Então se a ração fica aqui por um bom tempo, ela não vai ficar úmida. Então provavelmente, vamos ver se a gente consegue tirar aqui. Oh, dá para abrir assim. Ó, aqueles saquinhos de sílica gel, ele vem aqui para manter a ração sempre sequinha, certo, pessoal? Simplesmente só girar, ele trava aqui novamente, tá? Vamos lá, aqui dentro ele vem, acho que é a tigela, isso mesmo. Aqui ele vem a tigelinha. E dentro da tigela, ele acompanha aqui, ó, cabo de alimentação. Obviamente a tigela aqui para alimentar ele, tá? Deixar aqui em cima. Vamos tirar ele aqui do saquinho, vamos ver como é que funciona. Vamos lá, fonte como eu mencionei para vocês, de 5 volts, 2 amperes, cabo de alimentação. Vamos ver como é que é o comprimento deste cabo aqui, né?
Porque isso faz uma boa diferença para dependendo da tomada que vocês têm. Olha, ele tem realmente um bom comprimento. Eu creio que ele tem aqui 2 metros de comprimento, tá? Mais ou menos. Então nós temos o cabo e o manual, pessoal. Bem explicativo. Bem explicativo mesmo. Sabemos que hoje em dia não é tão difícil parear um equipamento deste. E nós vamos fazer juntos aqui este pareamento. Primeiro pareamento dele aqui em questão. Mas antes, deixa eu mostrar pra vocês ele aqui dentro. Ó, como é que ele é. Ele tem uma travinha aqui. Isso tudo que eu vou trazendo algumas imagens também pra vocês, tá bom, pessoal? Então ele tem uma travinha aqui, ó. Dá pra destravar pra gente poder tirar essa parte superior, que a gente possa limpar ele, né? O mecanismo, como mencionei pra vocês ali, de liberação de ração, ó. Certo? Vamos deixar aqui ladinho. E aqui a gente consegue ver mais dentro dele ainda, ó. O motorzinho que funciona fazendo rodar e liberar a parte de ração. Aqui nós temos uma entrada de... Aqui a trava dele. E também temos a entrada de cartão de memória que vai funcionar para gravar com a câmera dele. Ele tem um botão de REC, onde a gente... Ó, o botão de alimentação dele, onde a gente pode apertar. Ele libera uma porção. REC, a gente pode gravar um som para que quando esse alimento saia, ele chame seu animal, por exemplo. Então a gente grava, a gente testa como ficou a qualidade deste som. E aí ele dispersa a comida aqui também, certo? Aqui embaixo, olha só. Aqui é o alto-falante dele. Nós temos a entrada para alimentação auxiliar, tá? Pelo que eu identifico aqui, são 3 pilhas formato D, tá? A conexão do cabo de rede dele. Cabo de rede não. Cabo de energia. E nós vamos fazer a ligação dele agora, pessoal. Vamos fazer o pareamento desse equipamento juntos aqui, então, para ver como é que funciona, beleza? Eu vou fazer toda a conexão aqui, deixar ele ligadinho na tomada e a gente vai parear juntos. Bom, pessoal, estamos aqui com o aparelhinho já ligado. Ele está emitindo um sinal sonoro e piscando aqui o botãozinho de alimentação, tá? E o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer o pareamento dele agora. Com o aplicativo aberto, pessoal, a gente vai fazer todos os processos de sincronismo, tá? O que, que a gente vai fazer? A gente vai clicar aqui no dispositivo, no sinalzinho de mais. Tô no Smart Life, tá? Vou adicionar um dispositivos. Vou em eletrodomésticos, aqui embaixo. Vamos procurar aqui alimentador. Comedouro, ó. A gente tem duas opções, comedouro Wi-Fi e alimentador de animais com câmera, né? Vamos, obviamente, neste aqui. Execute o pareamento em rede, vamos ver aqui, ó, liga o dispositivo, próximo. Tá, se a câmera tá ali, beleza, vamos ver se tá tudo certo. É isso mesmo, vamos dar um próximo aqui. Estamos na rede. Ó, ele pede que eu aproxime o celular na câmera a uma distância de 15 a 20 centímetros para que ele leia o QR Code, pessoal. Vamos ver se vai funcionar aqui, ó. Ele deu um sinal sonoro, deu 3 bips. E aí ele perguntou se eu ouvi o bip, eu disse que ouvi, né? Então ele vai adicionar o dispositivo agora. Perfeito, pessoal. Já adicionou o nosso dispositivo aqui. Ele já adicionou ali, ó, Nutri Alimentador Pro 6 litros. Eu vou até já renomear esse nome comprido que ele fica aqui. Vou deixar só alimentador. Vou guardar. E como ele vai ficar na área de serviço lá pro meu dog, já deixei como concluído aqui. Então ele já abriu aqui para nós o aplicativo, pessoal. Como vocês podem ver, a qualidade da câmera realmente é muito boa. Eu posso botar ela aqui em HD. Ele melhora ainda um pouco mais a qualidade aqui do nosso, né, da nossa imagem. Realmente é excelente a qualidade de câmera, né? Com isso a gente consegue tirar fotos, salvo na galeria, ficando no somzinho aqui que tem do próprio telefone aqui, né? Do lado da câmera ali embaixo tem um alto-falante, ele tá desligado, mas se o meu animal fizer o ruído aqui, eu sei se ele tá comendo ou não tá comendo a ração, por exemplo. Gravação, obviamente eu gravo a imagem que tá sendo feita ali, né? Ele começa a gravar a imagem aqui, né? E salva na minha galeria também. Reprodução. Vamos lá. Nenhum cartão inserido. Agenda. Aqui eu consigo agendar as minhas
porções de ração, né? Então eu posso botar aqui, ó, se é pós-meio-dia ou antes do meio-dia, né? Vamos deixar uma agendada já aqui pra vocês. Bem, agora é 17, então agora a gente vai botar aqui às 5 e 10. Eu posso botar como um ciclo somente, né? Primeiro, ou todos os dias da semana. Vamos botar todos os dias da semana. E o número de porções vão ser... Eu posso botar de 1 a 10, ó, pessoal. Eu vou deixar duas mesmos salvos aqui. Ele já salvou uma agenda automática, tá, pessoal? Porém, a gente pode fazer isso tanto por aqui, pelo próprio aplicativo, quanto pela Alexa. A gente pode criar uma cena nesse aplicativo, se a gente não quer essa interação por aqui. Mas a gente pode pedir para a Alexa fazer essa configuração para nós, né? Então a gente cria uma rotina dentro do aplicativo. Eu vou mostrar para vocês também como funciona esse procedimento, né? Mas aqui não tem muito mistério. Então, além disso, eu posso adicionar um alarme, ó. Sempre que detectar um movimento e a sensibilidade baixo, médio ou alto. Vamos botar baixo aqui. Eu posso configurar também, ó, um período que eu quero que esse alerta de movimento fique ativo ou não. Né? Então, vamos supor, se eu for adicionar aqui um período, ó, eu posso fechar a detecção de movimento ou ligar a detecção de movimento. Eu não quero que fique dando aqui notificação do meu telefone de madrugada, por exemplo, certo? Então, a gente consegue personalizar aqui a melhor forma para a gente trabalhar com a detecção de movimento. Mas perfeito, pessoal. Como funciona? Ah, como mencionei para vocês, eu posso gravar aqui as falas, né? Se eu apertar o botão e gravar, como vocês estão vendo nas imagens aí, ele vai gravar um som especificamente, né? Se eu apertar o REC ali, o play, ele vai dispensar o som ali automaticamente também, tá? Então, pessoal, vamos fazer o seguinte, vamos liberar uma porção aqui para ver como é que é o funcionamento. Talvez ele vai escorrer, a vantagem dessa tigelinha é ser bem lisa, ela escorre bem para a ponta, não fica presa aqui na base, então... Se eu apertar aqui, como é uma porção só, ele já vai jogar além pra ponta. Vamos ver se ele vai aparecer aqui pra vocês, tá? Vamos lá. Ó, a porçãozinha saindo, né? Aqui, como eu mencionei pra vocês, ó, ele jogou lá pra ponta. Trouxe aqui pra vocês verem a porção, a quantidade mais ou menos que ele libera, né? Uma porção de 10 gramas é isso aqui. Bom, pessoal, vamos ver então agora como é que funciona ele conforme a gente programou aqui no alimentador, né? A nossa agenda, como é que vai ser ele dispersando de forma automática essa alimentação, né? Então, vamos aguardar aqui e vamos ver como é que é dispensando. Olha só, uma porção, duas porções. Alimentação bem sucedida. Ele dá um pop-up aqui na minha tela, uma notificação, e me informa que foi realizado com sucesso, certo, pessoal? Bom, pessoal, o que a gente vai fazer? A gente viu o funcionamento dele agendado pelo próprio aplicativo, né, do Smart Life. Mas, Kenny, como é que funciona com o sincronismo disso para Alexa? Vai funcionar tanto para Alexa, tá, pessoal, quanto para o Google Assistente. Eu não vou me estender muito nesse vídeo fazendo para o Google Assistente. Eu tenho a Alexa, como vocês bem sabem, aqui em casa. Vou fazer para Alexa, mas se vocês querem, depois talvez eu possa trazer um shorts. Comentem aqui embaixo como é que funcionaria para o Google Assistente também, tá bom? Mas, basicamente, vai funcionar da mesma forma. Como eu mencionei para vocês, a Alexa ela não reconhece o dispositivo, como vocês podem ver aqui, ó. Vou abrir o Alexa, ele não reconhece o dispositivo como sendo um dispositivo a mais dentro da rede, né? Ó, a gente não tem, se eu entrar em todos os dispositivos, a gente não tem o alimentador aqui. Então ele vai reconhecer apenas a cena desse dispositivo, tá? E é o que a gente vai fazer agora, então a gente vai criar uma cena nova, tá? Vamos criar uma cena. Vamos tocar em executar, vamos então executar o dispositivo, o alimentador, e a gente pode aqui, ó, acionar. Acionar nada mais é do que ele inverter a câmera, eu não vejo sentido nisso, tá bom? Sensibilidade e detecção de movimento, eu posso mudar a sensibilidade numa ação automática, visão noturna, ligar, desligar ou deixar no alto. Alimentação manual, que a gente vai usar agora, eu quero que ele faça uma alimentação de duas porções. Vamos botar um pouquinho mais? Vamos botar três porções? Três porções, tá? E aqui a gente vai também... Vamos deixar assim, ó, porque a gente pode ligar e desligar o histórico e a gravação em tons curtos, ou seja, uma voz, como vocês podem ver também nas imagens. Eu fiz um vídeo aqui para vocês e vou deixar esse vídeo aqui para vocês ver como funciona essa gravação de voz no momento que a gente despeja a ração, certo? Luna, papazinho, vem comer.
Perfeito, pessoal. Então a gente vai botar aqui agora, dar um próximo, tá? E a gente vai mudar o nome dessa cena aqui. Vamos botar aqui, ó, como liberar a ração. Guardei essa cena. Vocês não estão ouvindo, mas a minha Echo Dot lá já disse que encontrou essa cena, tá? Vamos lá, pessoal. Então como é que a gente vai fazer para poder Alexa trabalhar com essa cena que a gente fez, tá? Vamos ler a cena aqui, ó. Liberar ração já está ali pareado com ela, tá bom? Se a gente selecionar essa ação, obviamente que ela vai acionar automaticamente. Mas como é que a gente faz para ativar esse procedimento? Porque a gente pode simplesmente falar aqui, Alexa, ativar, liberar ração. Ó, ele não identificou. Talvez a forma com que eu tenha falado aqui não tenha sido muito clara. A gente pode melhorar isso, né? Então, pessoal, como é que funciona aqui? Ó? Então a gente vai agora aqui na opção de mais e a gente vai criar uma rotina para que essa ação que a gente fez no aplicativo funcione, tá? Então o que a gente vai fazer aqui? A gente vai clicar no sinalzinho de mais, insiro o nome da rotina, vou botar aqui como alimentar Luna. Perfeito. Quando isso deve acontecer? Com um comando de voz, Alexa, dar ação. Vamos botar mais um? Liberar ação. Mais uma. Dar comida para Luna. Vamos mais uma? Dar ação para Luna. Nós temos 4 comandos de voz que vão fazer aquela cena que a gente criou ser liberada aqui. Ou seja, eles vão liberar as 3 porções que a gente pré-programou na cena dentro do aplicativo do Smart Life, tá? Feito isso, a gente avança. E qual é a ação que ela vai ter que fazer quando a gente der esse comando para Alexa, né? Então a gente vai fazer o seguinte. A gente vai dizer aqui no caso inteligente, controlar uma cena. E a cena vai ser liberar ração. Vamos adicionar e vamos salvar. Êxito, você pode levar até 1 minuto para que as rotinas de voz estejam em funcionamento, tá bom? Obviamente, vamos esperar esse time aqui para a gente poder ver se a cena inicial vai funcionar e a gente já testa aqui junto este comando. Alexa, liberar ração. Tudo bem. Isso aí, pessoal. Funcionando perfeitamente a cena que a gente criou para ela, né? Alexa, dar ração. Tudo bem. E mais uma vez, temos aí funcionando, pessoal. Ó, tá ficando bem cheinha a nossa tigela aqui, né? Bastante porções liberadas aqui, pessoal. Bom, pessoal, como vocês podem ver, funciona perfeitamente conforme vocês podem programar aqui uma rotina para que a própria Alexa realize isso para vocês através dessa cena, através do próprio aplicativo. Grandes prós deste alimentador é a facilidade que vocês vão ter com o seu bichão, tá? Vocês não precisam ali o tempo todo ir liberar a ração. Vocês viram que ele funciona com um comando de voz. Também ele chama seu bichinho quando você despeja ali a porção indicada na sua rotina ou até mesmo quando você aperta o botão. Ele realmente é excelente para automatizar a alimentação do seu pet, tá? Outra grande vantagem desse equipamento é a possibilidade de você enxergar o seu bichano, né? Tem uma câmera realmente de altíssima qualidade e também você consegue ver ele mesmo que seja no escuro através do infravermelho. Isso também dá uma segurança para que você possa enxergá-lo mesmo à noite se ele necessita ali, tá buscando ali a comidinha para que ele consiga se alimentar direito. Outro grande ponto positivo é a possibilidade de você trabalhar com esse equipamento mesmo que esteja offline. Ou seja, as ações que você criou para o seu animal, ele vai funcionar dentro do aplicativo com as edições pré-programadas. Mas para isso que ele funcione, a programação tem que estar feita dentro do aplicativo e não pelo comando da Alexa, pois ela vai tentar fazer acionamento da cena apenas e não do agendamento realizado. Então lembre-se bem, se você não deixou agendado no aplicativo e deixou somente uma rotina criada pela Alexa, ela não vai liberar em caso de falta de energia e em caso de falta de conexão da sua rede Wi-Fi, certo? Não poderia deixar de falar, já que estamos falando dos prós, um contra dessa versão aqui do alimentador da Ecasa. A versão anterior a este Pro, ele tinha um mecanismo que ele identificava a baixa falta de ração. Este, infelizmente, não tem. Então, é um ponto que
com a evolução não deveria ter deixado de existir. Se a gente não souber a quantidade que tem aqui, mais ou menos a quantidade de porções liberadas, a gente não saberá quando novamente tem que reabastecer o alimentador. A não ser que você venha, retire a tampa e olhe a quantidade que você tem disponível ainda para o seu pet, certo? Então esse foi um dos pontos negativos deste alimentador aqui da E-Casa. Demais, ele atende tudo e todas as outras necessidades que você pode imaginar. Se você tem em conjunto ali um bebedouro automático e quer que ele funcione no momento que seu animal está liberando a ração, você pode botar uma cena em conjunto para que quando ele liberar a ração, por exemplo, ele ative automaticamente também o bebedouro. Ou até mesmo se você identificar um movimento em frente aqui ao seu alimentador, a detecção de movimento faz com que libere o bebedouro, por exemplo, que hoje os bebedouros não têm essa detecção de movimento por não ter a câmera. Então é uma grande vantagem do sensor de movimento que esse equipamento tem, porém foi falha na produção dele em não ter aqui o sensor de armazenamento de quanto ele tem aqui disponível. De restante, realmente é um produto excelente e com certeza vai atender aí a sua automatização para o seu pet. Beleza? Esse vídeo aqui então, pessoal, vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, deixe o seu like. Ele realmente vai fazer com que eu consiga trazer cada vez mais conteúdos desse tipo pra vocês. E se tu ainda não é inscrito no canal, por favor, já se inscreva. Ativa o sininho pra receber as notificações de todos os vídeos que a gente vem lançando durante toda a semana. Isso fortalece muito o canal pra que eu consiga trazer conteúdos de qualidade pra vocês, beleza? Muitíssimo obrigado pela audiência de vocês. Fique com Deus, um forte abraço e até!